Como um bom vaqueiro tem suas perdas e suas glórias. Maninha, maninha, maninha. O que foi, menino? Que desespero é esse? Maninha, cuida, o povo tá chegando. Pois já se segue que já limpei tudo. E não me agonei, que agora eu vou fazer logo minhas preces. Bom vaqueiro Luiz do Boqueirão, peço ao Senhor que dê juízo aos meus filhos. Que Manazinho se torne um grande vaqueiro, um bom homem, e que Marilu se case. Maninha, por que você pegou a Luiz do Boqueirão? Porque ele foi um grande vaqueiro. Vixe, Maninha, eu quero ser vaqueiro igual a ele. Tu deixa de coisa, menino. Tu vai ser é doutor. Agora cuida em receber o povo. Tenho que ir. Em té. Ô, garoto. Oba. É aqui o santuário de Luiz do Boqueirão? É sim, um dos maiores vaqueiros da região. Queria ser igual a ele. E por que não? Minha mãe não deixa, e nós temos medo do boi rajado. Valei-me, minha Nossa Senhora. Nem fale o nome desse animal amaldiçoado. Se ajeite, o povo tá chegando. Boa noite, senhoras e senhores. E o Niressá de Baixo 2022 vem com o tema A Boiar, a Saga de um Vaqueiro. Vamos receber com muita alegria os devotos de Luiz do Boqueirão! Santificado.